aqui, tá tudo entendendo? Quem vai estar apoiando a atenção, mané? Quem fala, tá no fone do bravo. Quando ela tem milhares, dá um fone que eu quero do bravo. Tem milhares, dá um pinça. Pode ir do bravo, pode ir do bravo. Pra ficar assim, eu vejo que só vindo no começo.